Vai molhar a máquina, o batom salta muito. Está lá a ver. Espera lá primeiro, espera lá. Espera lá morrer depois. Pois senão vai molhar. Mas espera primeiro, vai morrer depois daí que tira fogo. Assim como está. Está parar, abre lá fogo. Espera. Assim mesmo? É. O comandante é que manda, você não manda. Espera aí primeiro, depois de morrer, depois já vai tirar esse fogo. Espera morrer primeiro. Senão vai molhar a máquina aí. Mas agora que eu não tenho a roupa. Demorou! Então, o comandante, quem é o comandante? É aquele, é? Quem é o comandante? Quem é o dono do pescador maior? Não está aqui? É o comandante. Não, não aqui. Não há aí. Não há aqui. Não pega aquela que eu corria. O comandante. Não na teria. Vamos para aquele final da tenista ali. Não, não está aqui. Só olha que é o pai que espera. Ah, tá lá, vai. Tá lá, vai.